What up, Rich Homie? YG, Jeezy, Stack City Mix. My nigga. Said that I'ma ride for my motherfucking nigga. E aí, JB? Hã? Esqueci minha introdução. Ah, tá. E aí, pessoal do tudo pra vocês? Aqui quem falou é Jonathan Batista, trazendo mais um Johnny. Trazendo mais um Johnny Responde pro canal. Tem esse cara tocando aqui umas músicas doidas. Então vamos logo para a primeira pergunta. Vou falar tudo de novo. Então vamos logo para a primeira pergunta. O que você mais odeia dos desenhos animados? Como todo mundo, né? Eu odeio isso. Ok. Quase todo mundo odeia e eles continuam fazendo, porque fazendo esse vídeo é normal. Então vamos para a segunda pergunta. O que você fala uma das coisas que você mais faz no banheiro? Isso, tem muita uma ideia para fazer um vídeo. 5 coisas que todo mundo faz no banheiro. Então, mas uma das coisas que eu faço não, tem várias coisas que eu faço, mas uma, eu não sei se todo mundo faz, mas eu faço, ficar colocando sabonete aqui nas costelas, daí você esfrega o corpo, daí quando você abre sai uma bolha de sabão, daí você coloca sabão na mão, daí você tenta passar a mão dentro da bolha. Isso é coisa de não sei o que, mas eu faço. 5 coisas, que tal? Vamos para a terceira pergunta. Qual foi a sua melhor parte na viagem que você fez até o vídeo lá? Não, aquela viagem lá que eu viajei por causa do meu primo. Aí a melhor parte foi o ano novo. Porque teve 2 tretas, teve fogos de artifício, teve virada. E isso, foi da hora. Então vamos para a quarta pergunta, né? É a quarta. Tá gravando? Agora sim, tá gravando. Tá gravando sim. Então vamos para a quarta pergunta. A quarta, né? Eu não sei. Pera. Agora sim. Por que você demora tanto pra fazer vídeo pro canal? Então é assim, eu não sou um gênio que nem o Leão, porque eu acho o Leão muito esperto. Eu não sou que nem ele pra ficar pensando em temas e tal. Vocês não mandam tema nenhum. Mas eu não culpo vocês, porque vocês ainda não conhecem o canal. E quem eu culpo é a minha cabeça. Não, eu não culpo ninguém. Por quê? Porque ainda o canal não tem muitas pessoas assistindo. E se tivesse, né, eu estaria colaborando. Ou às vezes as pessoas não pensam. Eu acho que é assim. Eu acho que é isso. Deixa eu pensar. Não tem mais nada pra me falar. Então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Eu sei que eu dei muitas paradas, porque se você não sabe, eu que penso nas minhas próprias perguntas. Como eu disse. Deixa nos comentários perguntas e respostas, como eu sempre falo. Deixa seu like, se inscreva no canal e fui!